Olá, está começando mais um Plano de Jogo nesta noite fria e chuvosa de sexta-feira e vamos aos destaques do esporte de hoje. Grêmio e Inter estreiam em suas respectivas divisões no Campeonato Brasileiro. Campeonato Estadual de Futsal tem rodada neste final de semana. Para quem pratica esporte, confira algumas dicas de saúde. E está tudo quase pronto para a estreia do Grêmio no Brasileirão contra o Botafogo. A equipe carioca tem o desfalque do zagueiro Emerson Silva. Já os meias Mondijo e Camilo são dúvidas. Pelo lado tricolor, o lateral Edilson ainda cumpre suspensão disciplinar e não jogará bem como Maicon e Bolanhos, que se recuperam de lesão. Ainda assim, o grupo está animado para buscar 3 pontos em casa logo na estreia. No último encontro entre as duas equipes, o time da Estrela Solitária levou a melhor com este gol de Bruno Silva. O jogo é domingo na Arena. Atenção para o horário. A partida começa às 7 horas da noite. E o Inter enfrenta amanhã o Londrina pelo Brasileiro da Série B. A equipe vai modificada em relação a que terminou o gauchão. No gol, o jovem Daniel assume a camisa 1. O meio de campo deve ter o chileno Gutierrez e Fabinho e no ataque as estreias de Marcelo Cirino. O Inter reencontra no meio de campo do Londrina o jogador Jardel, que esteve na final do gauchão pelo Novo Hamburgo. O Colorado entra em campo neste sábado às 4h30 da tarde e traz uma novidade na camisa, a frase emblemática da torcida. Outros times gaúchos da Série B estreiam hoje. Confira. O Juventude recebe no Alfredo Jaconi, em Caxias, o Luverdense do Mato Grosso. Fora da Série B desde 2009, o Papo espera fazer uma boa campanha para se manter entre os 40 melhores do Brasil. Falando em Brasil, o Chavante de Pelotas vai até Campinas enfrentar o Guarani, no estádio Brinco de Ouro da Princesa. Os jogos começam às 8h30 da noite. E neste final de semana começam as quartas de final da divisão de acesso do gauchão. Uma das equipes que vai participar do mata-mata é o Lajeadense, que está treinando duro para o seu confronto contra o Pelotas. Lajeadense encerrou a fase de classificação em segundo lugar no grupo B com 24 pontos. Nos 14 jogos foram 7 vitórias, 3 empates e 4 derrotas. A gente teve algumas dificuldades, mas poucas em relação ao que a gente imaginava. Depois que a gente teve um acréscimo de alguns atletas, a gente conseguiu evoluir, teve mais constância como equipe, teve bons resultados, além de bons desempenhos. E a gente cresceu num momento importante, numa reta final de classificação. A gente chega com uma moral elevada, com muita confiança, então as dificuldades a gente sabia que ia encontrar, mas a gente soube lidar bem com isso, teve muito mais momentos bons do que ruins, e a gente espera continuar com esse ambiente aqui para poder enfrentar bem essa próxima fase. Classificado para as quartas de final, o Alviazul tem pela frente a equipe do Pelotas. A gente tem uma semana inteira para organizar a equipe, a gente está pegando informações do Pelotas, sabe que vai ser um jogo difícil lá, porque é o primeiro jogo desse confronto e é na casa do adversário, então eles vão querer criar uma pressão para ter uma vantagem. A gente tem que ser inteligente em relação a isso. A preparação não vai ser muito diferente do que foi em relação aos jogos passados. Passar informação, trabalhar o que a gente quer e esperar que domingo a gente possa fazer um bom jogo lá. O time do técnico Bandeira agora treina para conquistar uma vantagem na casa do adversário e garantir a classificação para a semifinal em Lajeado. Até porque a gente conseguiu uma boa classificação, vem de 5 bons jogos. Além de jogar bem, a gente teve bons resultados, isso dá confiança. O que a gente espera é que a gente possa repetir lá contra o Pelotas, trazer alguma vantagem para cá e poder decidir nos nossos domínios aqui no outro domingo para a gente ter possibilidade de passar para a próxima fase. E pela Liga Gaúcha de Futsal, hoje tem Bento Futsal contra a ES de Sobradinho. Amanhã ocorrem os demais jogos pela segunda rodada do torneio. Confere aí. No Caldeirão do Galo, em Erechim, o Atlântico recebe o Alaf de Lajeado. A partida começa às 7 horas da noite. Em seu BAC, a SAS encara o América de Itapera no módulo esportivo às 8 da noite. Já o Guarani de Espumoso encara o Abelque, de Boa Vista do Buricá. O jogo é no módulo esportivo Guilherme Rota, em Espumoso, às 8 também. Por fim, o Flores da Cunha e a Soeva se enfrentam às 10 da noite em Flores da Cunha.
E agora um lembrete, o plano de jogo está ao vivo no site da TVE. Você pode também interagir com a gente. E tem também aí um recado. Quem quiser participar e concorrer a ingressos para o Aqualocos, mande um WhatsApp aqui para o programa que está aparecendo aí na sua tela. As duas primeiras pessoas que mandarem a mensagem vão ganhar essas duas cortesias para ir acompanhado, curtir um dia inteirinho da temporada de inverno do Aqualocos em Capão da Canoa. E se você é esportista e quer melhorar o seu rendimento e deixar em dia a saúde, acompanhe a partir de hoje, todas as sextas-feiras, dicas de um especialista em nutrição para o esporte. E no primeiro quadro, a gente fala da influência do que a gente come nos resultados dos exercícios que praticamos. Já diz o ditado, saco vazio não para em pé. Na hora de fazer atividade física, seja na academia ou ao ar livre, é importante estar bem alimentado. Mas você sabe de que maneira o que você come pode potencializar os resultados dos exercícios? Existe uma diferença muito grande, assim, a pessoa se alimentar bem para o exercício e não se alimentar bem para fazer exercício. É fundamental que a pessoa tenha um aporte energético de acordo com aquele exercício, ou seja, aeróbico, anaeróbico, né? Então, existe uma diferença bem grande, assim, até na performance, na evolução, né? Então, a pessoa que não se alimenta bem, ela não consegue evoluir, né? Ela não consegue, digamos, gastar também energia adequadamente se estiver se alimentando errado. Então, tu inclusive gasta melhor a energia, mais adequadamente, se estiver se alimentando bem e com quantidade, inclusive, muitas vezes. Estão aí, então, as dicas. E agora a gente confere o que tem de esporte amador neste final de semana. E o Grêmio Náutico União volta a sediar neste final de semana o Circuito Gaúcho Master de Natação. A segunda etapa será realizada na piscina de 25 metros do complexo aquático do clube, a partir das 9h30 da manhã. Serão provas femininas e masculinas de 50, 100 e 200 metros livres, medley, peito, borboleta, costas e revezamento. A promoção é da Federação Gaúcha de Desportos Aquáticos. A Federação Gaúcha de Muay Thai Esportivo promove logo mais, às 7h30 da noite, mais uma edição do curso oficial de árbitros e juízes da modalidade. As aulas serão ministradas na Casa das Artes de Bento Gonçalves, município que sedia amanhã o Campeonato Gaúcho de Muay Thai 2017. Os confrontos no Ginásio Municipal de Esportes têm vaga para o Campeonato Brasileiro, dia 10 de junho, no Rio de Janeiro. Os vencedores concorrem a uma passagem para o Mundial da Tailândia no ano que vem. Domingo também é dia de lama e velocidade em duas rodas. Pilotos de todo o estado disputam a primeira etapa da Copa Iacomã de Velocross. As provas serão na pista LM, entre os municípios de Horizontina e Maurício Cardoso. No mesmo dia, em Amaral Ferrador, acontece a Copa Costa Doce UBMAC de Velocross. As competições são uma promoção da Federação Gaúcha de Motociclismo. Você vai ver agora uma reportagem sobre dois sojipanos que estão despontando no atletismo internacional. Confere aí. Almir caminha com auxílio de muletas. Por recomendações médicas, está apenas repousando o tornozelo. Depois das provas de salto em distância que lhe renderam 3 ouros no Grand Prix Sul-Americano, nas etapas Uruguai, Argentina e Paraguai, é preciso mesmo descansar. Além das medalhas, ele obteve a 7ª melhor marca do mundo na temporada do salto em distância, 7 metros e 96 centímetros. O mais incrível de tudo é que Almir pratica o salto em distância há poucos meses. O atleta de 23 anos veio do salto com vara. Pelo jeito, a mudança deu muito certo. O bom dessa mudança agora é que a gente começou no novo ciclo para 2020. Para Tóquio, a gente vê que tem muita coisa para melhorar. Isso é bom, né? Porque quando tu faz um resultado e vê que ainda tem muita coisa para melhorar, mostra que pode ir muito à frente ainda. Outro sojipano também está se destacando no atletismo. Maicon começou a treinar quando tinha apenas 8 anos. Hoje, aos 17, ele é uma das apostas do clube no salto com vara. Foi campeão na modalidade no Campeonato Escolar Brasileiro de Atletismo. A vitória garantiu uma vaga para o Mundial Escolar da França em junho. Vai ser o campeonato mais importante da minha vida até agora, na França. E estou treinando bastante, estou confiante
que eu vou conseguir um bom resultado. Focado em adquirir mais experiência, Maicon não pensa na Olimpíada de Tóquio. A Olimpíada é o apogeu, o máximo da carreira atlética. E os atletas de lá são adultos, são mais maduros, de 25 anos para cima a maioria, e ainda não é meu foco, vou estar com 22, entendeu? As competições um pouco mais baixas, mas pretendo chegar nas Olimpíadas sim. Os dois atletas foram descobertos pelos olhos atentos de um dos treinadores mais antigos do clube, José Haroldo Gomes, mais conhecido por Arataka. Nós viemos de 88, nosso primeiro atleta em Jogos Olímpicos foi em Seul. De lá para cá, nós passamos a ter um trabalho reconhecido pela Confederação Brasileira de Atletismo, reconhecido por finalistas em campeonatos mundiais, finalistas em Jogos Olímpicos e medalhistas em Pan-Americano. E nós temos aí adquirido isso através de uma busca constante na excelência da prática, né? E na triagem e no envolvimento com essas crianças, que hoje depois se tornam jovens e hoje são grandes atletas, como é o Almir, como é o Michael chegando, e como tem o Anderson, o Pedro. Cerca de 200 adolescentes treinam hoje no clube. Certamente muitos serão os futuros campeões do atletismo, esse que é o mais nobre dos esportes olímpicos. E o plano de jogo fica por aqui. Vem aí Consumidor em Pauta. Até segunda-feira.